Boa tarde a todos. É um enorme prazer estar aqui para que a gente possa tratar de manutenção predial como uma disciplina no programa Restec. Tratar de manutenção predial não é comum. Tratar como uma disciplina não é comum. É, a maioria de vocês residentes, ou uma parte de vocês residentes, provavelmente não tenha tido na graduação uma disciplina falando especificamente sobre manutenção predial ou tratando a manutenção predial de uma maneira sistematizada, de uma maneira organizada, dentro de uma disciplina para que possa ser estudada, para que possa ser compreendida, para que possam ser repassados os conceitos, para que possam ser definidos os termos. Portanto, é para mim uma grata satisfação e eu agradeço a oportunidade da coordenação do RESTEC em ter esta disciplina manutenção predial ofertada a vocês. E a possibilidade de estar aqui presente para poder trabalhar com vocês. O meu nome é Francisco Morato Leite, desculpe ter passado aqui, ainda eh, aprendo a mexer com esses equipamentos. Trabalho na Universidade Estadual de Londrina, sou engenheiro civil. Especificamente, minha área de doação, atuação é materiais de construção, além disso, inspeção predial e manutenção de edificações. E vou envolver esse assunto em alguns aspectos e algumas vertentes em que se possa compreender a manutenção de uma maneira mais envolvente e que se possa atuar na manutenção predial de um modo mais eficiente e eficaz. Vou contextualizar a manutenção de edificações como uma atividade importante. Edificações como elementos essenciais para a realização das nossas atividades humanas, por propiciar as condições físicas e funcionais, tanto para a segurança, como aqui negrito nesse slide, quanto para a habitabilidade, quanto para reduzir, ah, perdoe quanto para produzir ou para prestar serviços. Né? Responde, obviamente, as edificações como parte do nosso patrimônio pessoal ou de nossas organizações e responde em relação ao produto interno bruto numa parcela bastante significativa. A indústria da construção civil no Brasil respondeu em 2011 em aproximadamente 4,9% do PIB. Se comparado com a média mundial de 4,8%, considerando ainda que os Estados Unidos e a Europa estavam em crise, a participação é bastante significativa. Gostaria até de apontar uma oportunidade de crescimento da manutenção de edificação dentro da indústria da construção civil. Vou usar como exemplo o Reino Unido. A manutenção de edificações no Reino Unido responde por 50% da produção da indústria da construção civil. Isso é bastante significativo. Significa que eles realmente mantêm as edificações. Há uma oportunidade em relação a isso aqui relacionado ao Brasil, para que, que nós possamos Manter de um modo correto e aumentar essa participação de um modo bastante importante no entanto as edificações ela envelhecem envelhecer é um termo não técnico mas que eu acho interessante para ser utilizado no início da nossa disciplina. as edificações elas degradam se ao longo do tempo sob a ação de agentes ambientais obviamente e de uso. Os espaços construídos, mantidos em condições satisfatórias, ou seja, edificações em condições satisfatórias para que a gente possa utilizá-las, levam ao aumento da produtividade. Isso é importante para as empresas. Levam à elevação de lucratividade, consequentemente, das empresas. E, na prestação de serviços, a melhoria da qualidade dos serviços prestados. Isso é relevante para as edificações públicas, para os serviços públicos. Né? Atualmente, as edificações apresentam uma complexidade maior em seus sistemas construtivos, o que leva uma complexidade maior em fazer manutenção, em pensar em manutenção, em executar manutenção, planejar manutenção, em administrar manutenção. E, obviamente, há é uma elevação de custo ao longo do tempo: custo de construção e custo de manutenção. Esses aspectos todos contextualizam a manutenção predial. E nos mostram a relevância com que a manutenção predial deve ser tratada ou deve ser abordada. O que a gente vai fazer aqui nessa disciplina? A manutenção assume o que eu vou aqui apontar como uma condição estratégica, uma função estratégica para o desempenho das organizações. Isso é visto na manutenção industrial: para se produzir mais, há que se ter condições melhores para a produção. Nesse caso, a função estratégica fica evidente. Entretanto, na manutenção predial, nem sempre. Em geral, na manutenção predial, a gente trabalha com restrições orçamentárias, trabalha com investimentos intermitentes, ou seja, eu tenho à disposição recursos num certo momento, em outro, não. Entretanto, as edificações ao longo do tempo não escolhem se vão ou não degradar, elas se degradam, obviamente. Infelizmente, a visão dos intervenientes, ou seja, das pessoas envolvidas com manutenção de edificações, elas geralmente têm uma visão relativamente curta, tanto em termos de durabilidade quanto em termos de custo. E o desenvolvimento das habilidades profissionais de quem atua, da competência, da experiência, vem geralmente por iniciativa pessoal é bastante raro em manutenção de edificações ter cursos como a gente está aqui começando a tratar no programa Restec. Profissionais de outras áreas que acabam entrando também em manutenção predial, acabam trabalhando e atuando em manutenção predial, mas que também buscam conhecimento a partir de suas iniciativas para poder tentar melhorar. Exige todas essas condições dos nossos gestores de manutenção predial? Um embasamento teórico bastante importante para desenvolver e operar de maneira eficiente e eficaz. Operar de maneira eficiente e eficaz o sistema de manutenção de edificações. Exatamente um dos tópicos que a gente vai numa das unidades de nossos estudos. Eu vou tratar de sistemas de manutenção de edificações. Vou usar aqui dois exemplos. Esses exemplos têm a intenção de valorizar a manutenção predial. Até porque a gente enxerga geralmente a manutenção predial e a gente enxerga a importância da manutenção predial quando há algum acidente ou algum risco grave, um fato grave ocorrido. Só após isso é que se lembra que era importante ter feito manutenção de edificação, manutenção predial. O primeiro exemplo é de uma escolinha básica. Escola Estadual Vicente Silveira, lá em Palhoça, na Grande Florianópolis. Um elemento importante aqui para a gente entender o sistema de manutenção. Essas informações elas estão colocadas e foram publicadas nos jornais da época. Mas, como ah, informações apontadas em vários outros veículos de eh, divulgação, acredita-se que essas informações elas são eh, seguras. A foto mostra. O desabamento de três salas de aula. Essa, essa edificação ela havia sido interditada pela Defesa Civil em maio de 2012. E houve o desabamento, como aqui está mostrado nessa foto, em 11 de novembro de 2012, às 23h40. Felizmente, num horário sem aula. Apesar de que, obviamente, essa parte da edificação já estava interditada, como havia sido comentado. Mas há aqui evidência de que. É, o sistema de manutenção carece de alguns elementos bastante importantes. E é possível a gente identificar esses elementos, é possível a gente melhorar essa situação do sistema para que ela possa efetivamente evitar fatos como esse. Vou usar também um outro exemplo de uma edificação pública lá na minha cidade, em Londrina, no Paraná. Um edifício alugado pelo Detran, localizado no centro da cidade de Londrina. Esse edifício aqui, fotografado por um usuário, que identificou, como profissional de engenharia civil, que essa marquise apresentava algumas condições inseguras. Fotografou essa condição insegura e encaminhou essas informações para a Defesa Civil, que, após, notificou o DETRAN em 23 de março de 2002 para que providenciasse condições de segurança, ou avaliasse essas condições de segurança, ou agisse para melhorar essas condições. Essa fotografia é tirada e mostra a marquise, em que, nessas duas outras, eu apresento mais aproximada. Na fotografia aqui à esquerda, é uma foto da face inferior da marquise. Há pontos de corrosão na face inferior da marquise, nos elementos, nos vergalhões de aço que compreendem o um concreto armado para essa laje em forma de marquise. Há manchas de umidade indicando que a água passa por, por esta massa de concreto e atinge esses elementos estruturais importantes. E ao lado, bem ao lado, como eu aqui apresento numa fotografia mais aproximada, uma rachadura bastante importante. Exatamente no ponto ou na região. De encontro do elemento da marquise com o pilar da edificação. Após um certo período, essa marquise infelizmente desabou, sem nenhuma vítima. Desabou às 19 horas e 20 minutos. Essa é uma foto publicada no Jornal de Londrina. Desabou no dia 10 de abril de 2002. Ou seja, tanto nessa quanto no outro exemplo, o que eu quero destacar. É que o sistema de manutenção tem que funcionar com alguns elementos que são essenciais para evitar que esses fatos possam acontecer. Essa importância da manutenção não se dá só quando a gente noticia ou quando encontra notícias ou informações que refletem essas condições inseguras que levam a um momento tão grave como esses dois exemplos que eu havia comentado. Em geral, eu vou adotar então, portanto, na nossa disciplina, que os residentes devem desenvolver uma capacidade, uma competência para selecionar, implantar, monitorar e avaliar sistema de manutenção. Eu preciso perceber, conhecer alguns aspectos do sistema de manutenção, alguns elementos do sistema de manutenção, preciso entender de termos, preciso compreender esses conceitos que estão envolvidos na manutenção. É isso que eu quero fazer, principalmente nessa primeira aula em contato com, com vocês. Obviamente, é um assunto bastante amplo. E eu vou aqui restringir o foco da disciplina. Eu vou restringir o foco da disciplina às edificações correntes, às edificações mais comuns. Portanto, não envolvo nessa nossa disciplina outras construções como pontes, como estradas, rodovias, como portos. Vou tratar de edificações que mais acontecem. Vou também abordar organizações. Empresas ou, para nosso caso, em organizações públicas que contenham ou que têm sob responsabilidade uma grande quantidade ou uma certa quantidade de edifícios para serem mantidos. Eu vou chamar isso de parque de edificações. Vou dar um exemplo bastante comum que vocês conhecem, por ter frequentado recentemente, um campus universitário. Um campus universitário é formado por várias edificações de vários tipos, de várias complexidades, de várias ocupações de idades diferentes, distribuídas, localizadas geograficamente numa área maior. E vou formatar, obviamente, essa nossa disciplina voltada para os residentes, ou seja, para os profissionais que atuam em organizações ou repartições públicas, mas que tenham sobre responsabilidades ou de uma certa forma envolve a manutenção de edificações. E vou aqui estabelecer como objetivos específicos Compreender essa função estratégica, como eu havia aqui começado a abordar, da manutenção dentro da organização. Conhecer os conceitos e definições envolvidos na manutenção de edificações, o que eu vou fazer essencialmente nessa primeira aula. Conhecer os processos básicos do ciclo de manutenção de edificações, do que se compõe o ciclo básico de manutenção de edificação. Esses primeiros três pontos aqui elencados. Envolve administração de manutenção. Os outros três, identificar as principais deficiências construtivas e seu diagnóstico em materiais, componentes ou elementos construtivos. Conhecer as principais técnicas de inspeção e de reparo destas deficiências construtivas. E conhecer as técnicas e procedimentos para a realização dessas atividades por meio de inspeção predial. Ou seja, a disciplina envolve tanto informação. De administração de manutenção, quanto também de intervenção ou técnicas para diagnosticar, técnicas para inspecionar, técnicas ou orientações para intervir nas falhas, nas anomalias, nas deficiências construtivas. Eu vou dividir essa disciplina em 10 unidades, como está apresentado no livro a ser entregue para vocês ou entregue para vocês. Essas dez unidades aqui expostas, um reflete os conceitos e definições envolvidos na manutenção. importante inicialmente estabelecer estas definições, esses termos, tratar desses conceitos, construir uma base para dar suporte a entender a manutenção. Após entender quais são os objetivos, as estratégias e quais são as atividades que podem ser consideradas como de manutenção ou não. Na unidade 3, o sistema de manutenção de edificações. Quais são os elementos básicos que compõem um sistema de manutenção, ou que devem apresentar um sistema de manutenção. Na unidade 4, os processos básicos do ciclo de manutenção. Após, eu vou tratar numa unidade específica, o procedimento para se fazer a inspeção predial. Não se faz manutenção sem que haja inspeção predial. Esse é um dos requisitos fundamentais, é um dos elementos fundamentais. Uma boa inspeção predial leva-se a fazer um bom plano de manutenção, ou leva-se a fazer, consequentemente, uma boa manutenção predial. E aí, adentro, nas informações relativamente a concreto armado, alvenarias de vedação estrutural, revestimentos argamassados e cerâmicos, coberturas e impermeabilizações. Como visto, a gente vai abordar Gestão e administração, nas primeiras cinco unidades, incluo a inspeção predial. E nas outras cinco unidades, como está exposto no livro, eu vou tratar de materiais construtivos, componentes construtivos, elementos construtivos. Para edificações correntes. Obviamente que isso é enorme. A abrangência, o conteúdo em que a gente está envolvido é grande. E eu vou ter que diminuir essa abrangência, diminuir o escopo, e vou tratar principalmente quando falar de técnicas, quando falar de materiais, quando falar de diagnóstico, de algumas dessas deficiências que acontecem e como a gente pode entender isso da melhor maneira possível e agir a partir de algumas orientações. A disciplina tá elaborada dessa forma não necessariamente cada encontro que eu terei com vocês, cada aula que eu apresentarei com vocês, vai ser obviamente uma unidade. Eu tenho 12 encontros com vocês, e distribuir todo o conteúdo em 10 unidades. Concreto armado, por exemplo, eu vou utilizar dois encontros ou duas aulas para que a gente possa abordar, que a gente possa entender melhor, para que a gente possa praticar melhor a manutenção de edificações. Na nossa disciplina, que será apresentada em 12 encontros, eu vou expor o conteúdo. E fico à disposição de vocês também para responder qualquer um dos questionamentos. No AVA, está disponibilizado também um material complementar por meio de artigos técnicos e científicos, de dissertações e teses, até porque em dissertações e teses há alguns resultados encontrados que possam ser bastante válidos e são úteis para que a gente possa entender melhor a manutenção. Normas e documentos técnicos, as normas. Nesse caso, eu não posso disponibilizar a BNT, mas vou disponibilizar a de inspeção predial, publicada pelo Instituto Brasileiro de e Perícias, o IBAF, e documentos técnicos relativos a isso, relatórios e laudos, alguns deles de inspeção. Para avaliar a disciplina e emitir a nota final, eu dividi a disciplina em três atividades: a primeira, 40 pontos, a segunda, 30 pontos, e a terceira, 30 pontos a somatória deles é a nota final da nossa disciplina. Gostaria de deixar claro que essas atividades de avaliação elas não se relacionam com as atividades do livro, são atividades diferentes. Isso vai ficar claro ao longo da apresentação da nossa aula quando então eu falo da avaliação. A gestão da manutenção, infelizmente, é tratado ou vem sendo tratado e muito pouco tem sido publicado em relação a isso. A gestão da manutenção no Brasil, a partir dos livros publicados, são aqueles que eu vou aqui indicar. Como um dos publicados, a Gestão da Manutenção Predial, quase todos eles têm o um mesmo título, de Carlos de Souza Almeida e Mário César Rodrigues Vidal, um bom livro, uma boa referência. Para entender manutenção de edificações e alguns aspectos relevantes da prática desse profissional. Além disso, outro indicado é a gestão da manutenção de equipamentos, instalações e edifícios. É um engenheiro naval português, mas que trata de avaliações de edifícios. No livro há como referência ali para buscar. É uma edição portuguesa que está na segunda edição, mas que envolve uma experiência profissional e traz essa experiência profissional para a manutenção predial principalmente para tratar a manutenção predial de um modo em que eu use indicadores, de modo que eu possa com uma prática mais próxima do que eu possa administrar e fazer a manutenção melhor. E Gestão da Manutenção Predial, uma aplicação prática publicado aqui em 2010, da engenheira Ana Karina de Herbert Lopes de Souza, publicado pela editora Quality Mark. Esses três podem ser encontrados até facilmente aqui no Brasil e podem ser comprados, adquiridos para quem tiver interesse. Esses três livros, eu me refiro a eles e aqui estão indicados. Portanto, há também, obviamente, uma edição, ou seja, uma publicação, basicamente, é uma publicação é, no Reino Unido, onde se, como eu havia comentado, se estabelece melhor esses conceitos e há maior quantidade de material publicado em relação a isso e o um dos mais importantes e que eu também adoto e uso como referência aqui para trabalhar e para entender a manutenção é Building Maintenance Management essa é uma segunda edição de 2007 que é possível comprar por algum site é, de compra internacional não é tão não é relativamente tão claro, é, caro mas é também importante é uma referência bastante importante para que a gente possa entender manutenção, nesse caso, gestão da manutenção predial. Há outros que eu utilizo e aqui indico que possam ser de interesse para quem gosta do assunto, para entender melhor a manutenção de edificações e para estudar melhor esse assunto, de maneira mais sistematizada, de maneira mais organizada. Bom, eu vou tentar então na disciplina e vou aqui começar com a unidade número 1. Nessa primeira unidade, eu vou. Nessa, nesse nosso primeiro encontro, eu vou utilizar o tempo para que a gente possa conhecer alguns princípios, entender alguns conceitos e principalmente definir alguns termos. Termos próprios importantes para que a gente possa desenvolver a manutenção e executar e implementar a manutenção sobre essa base. Eu vou trabalhar com essa unidade em quatro sessões, Sessão 1, 2, 3 e 4 como está também apresentado no livro. Seção 1, um, o que é a manutenção de edificações. Seção 2, os objetos a serem mantidos. Seção 3, outros conceitos e definições. E Seção 4, legislação e normalização. Vou começar então, na Seção 1, um, para o entendimento de o que é manutenção. Vou usar a norma de desempenho. Que eu acho que todos os residentes devem conhecer. A norma de desempenho, na verdade, são seis partes. E a norma de desempenho, que eu estou aqui utilizando como referência, está aqui apontado para vocês como definição para manutenção edif de edificações, é uma norma voltada para edifícios habitacionais. Infelizmente, a gente não tem ainda uma norma como essa um marco. De, que muda uma certa relação de projetar e construir as nossas edificações e, obviamente, manter. Vou usar muito a norma de desempenho, até porque ela tem o um conceito de desempenho já claro e estabelecido, e que nós somos obrigados a aplicar nas nossas atividades. A manutenção de edificações é definida na norma de desempenho como sendo um conjunto de atividades a serem realizadas ao longo da vida total. Já tem um novo termo. Um conceito aqui envolvido para conservar e recuperar o que coloquei em negrito exatamente para destacar duas ações ou dois processos conservar e recuperar a capacidade funcional do edifício e seus sistemas para atender à necessidade e segurança dos usuários dos ocupantes das, das edificações. Esse é a definição na norma de desempenho recentemente publicada. Sobre manutenção de edificações. E claro, obviamente, se aplica a qualquer outro tipo de edificação comercial, hospitalar, escolar, sem problema nenhum. Essa definição, ela não vem contida na norma de manutenção. Em função disso, eu vou usar uma norma europeia para exatamente realçar a nossa norma brasileira. A norma europeia que trata de manutenção de edificações foi revisada e publicada agora em 2011 não é tão longe é recente a norma europeia de manutenção tem uma definição bem parecida com a nossa a manutenção de edificações para eles é entendida como a combinação de todas as ações técnicas administrativas e de gestão durante o ciclo de vida como ali comentado na nossa norma brasileira ao longo da vida total de um edifício com a intenção de mantê-lo ou restaurá-lo. São sinônimos de conservar e recuperar, manter e restaurar. O edifício em é um estado que ele possa desempenhar uma função requerida, como ali colocado na nossa norma de desempenho, manutenção de edificações, atender à capacidade funcional de seus sistemas constituintes, a atender às necessidades e segurança dos usuários, dos ocupantes das nossas edificações. Esses termos ficam bem claros. Manutenção de edificação, é conservar e recuperar. A capacidade funcional, tem uma noção de desempenho aí envolvida. Portanto, ao longo do ciclo de vida, ou seja, levado em consideração no ciclo de vida. Em relação às necessidades dos nossos usuários. As necessidades transformadas em exigências que podem ser estabelecidas, como vem estabelecidas na norma de desempenho. Os conceitos envolvidos vou, re, vou realçar são aqueles que levam em consideração, então, outras atividades. Pensar em manutenção de edificação não é, a, não é pensar apenas na execução da atividade de manutenção, mas é pensar também na preparação, no financiamento, na organização, no planejamento, na programação, nos critérios para isso, nas técnicas disponíveis para isso. Pensar em manutenção de edificações, nesse caso, a partir das definições que foram dadas é dar a ênfase a aspectos organizacionais, administrar, administração e supervisão, ou seja, de valorização da função gestão da manutenção. A gestão da manutenção é, por muitos autores, o coração da manutenção. E, na minha opinião, a gestão da manutenção é um dos elementos falhos no sistema. Há técnicas e há materiais disponíveis para se fazer manutenção. Entretanto, há uma obrigatoriedade de fazer uma manutenção eficiente e eficaz em relação a isso. E também a manutenção de edificações leva em conta a noção, como eu havia apontado, já de desempenho, de uma função exigida, de uma função requerida. E aí vou usar mais adiante a norma de desempenho para deixar esse conceito bem claro. Se vocês já tiveram um contato, já entenderam esse conceito. Que ainda não tem, Eu vou trazer esse conceito para que a gente possa entender ele melhor. Objeto a ser mantido, obviamente, os nossos edifícios. Né? Ali embaixo, como segundo item apontado, a norma de manutenção de edificações NBR 5674, que foi publicada em 2012. Ela foi revisada. A versão anterior era é de 1999, foi revisada recente de 2012. Aliás, a partir do momento em que as normas de desempenho foram primeiramente publicadas, uma série de outras normas foram revisadas, principalmente a norma de manutenção de edificação, de manu... a... a que nos ensina a estabelecer o um manual de uso, operação e manutenção, o manual do usuário, o manual das áreas comuns dos edifícios, que eu vou comentar também ao longo da aula de hoje. Entretanto, eu vou usar aqui a definição da nossa norma, que é bem comum para edifícios. Produto constituído por um conjunto de sistemas, de elementos e de componentes estabelecidos e integrados em conformidade com os princípios, obviamente, e técnicas de engenharia e arquitetura. A norma lá do pessoal na Europa trata isso como uma construção em que tem como função o abrigo dos seus ocupantes e, com, e, e seus conteúdos, seus pertences, né? utilizado parcial ou totalmente fechado e projetado para ficar permanente em um só lugar. Incluído ali o envelope, os elementos estruturais e não estruturais de acabamento, as instalações pediais e as obras externas. Importante ressaltar que os edifícios são aqui considerados por partes. E vou de novo voltar à norma de desempenho de edificação, que trata de estabelecer esses termos de um modo bem claro. O componente é a unidade como forma definida. E destinado a, uma, a cumprir uma função específica. Exemplo, um bloco de alvenaria, um tijolo, uma telha, uma folha de porta. Nesse caso, são componentes de construção. Um elemento de construção, um elemento construtivo, é o conjunto desses componentes. Exemplo, uma parede de vedação em alvenaria, em que eu elevo essa alvenaria a partir do assentamento de blocos cerâmicos, de componentes, por meio de uma argamassa, um material de construção ou o que leva a um sistema, como uma parte maior funcional do edifício. É um conjunto de elementos e componentes destinado a cumprir uma macrofunção. Nesse caso, a norma de desempenho, ela estabelece esses sistemas como sendo estrutural, vedações verticais internas e externas, instalações hidrossanitárias, infelizmente a norma de desempenho de edificações habitacionais NBR 15575, não trata de instalações elétricas ou outras, e ainda da cobertura. Entendo, entendo então, a, o edifício composto por essas várias partes: componentes, elementos e sistemas. Isso é bastante importante para trabalhar com material, para trabalhar com manutenção de edificação, porque nos facilita muito a identificação das falhas ou do local em que elas acontecem. E facilita bastante a análise e o impacto sobre o desempenho de uma função requerida, de uma função exigida para a manutenção de edificação. Obviamente, eu não trato só de um edifício, de um edifício único. Eu trato de uma organização que contém vários edifícios. Eu trato aqui de um complexo de edificação de edificações. Ou, eu vou usar o termo aqui da disciplina de um parque de edificação. Um parque de edifícios. Uma organização como um campus universitário, nesse exemplo em que eu passo para vocês, é parte do nosso campus ali da Universidade Estadual de Londrina, composto por vários edifícios. Ou, obviamente, outros parques, outros complexos de edificações. Nesse caso, na imagem à esquerda desse nosso slide, eu tenho. Aqui, um complexo hospitalar, nosso Hospital Universitário da Universidade Estadual de Londrina. Isso pode ser aplicado em postos de saúde municipais, em redes de escolas estaduais ou outros. Eu estou, obviamente, tratando aqui com residentes em edificações públicas, que é o objetivo do nosso programa Restec. Portanto, um parque ou um complexo de edificações é composto de diferentes tipos construtivos. É composto por diversos graus de complexidades para essas edificações, e é composto de edifícios dispersos geograficamente, localizados, dispersos numa área bastante grande. Vou começar, então, a tratar especificamente de termos, de conceitos, que levam algumas dúvidas, mas que para nós é importante para criar, para construir uma base, para suportar o nosso estudo, para su suportar a nossa disciplina. Eu vou definir quatro fases que compõem o que eu vou chamar de ciclo de vida do edifício. Planejamento e projeto, que se constitui não só em planejar e projetar, mas estudos de habilidade, antecedentes, técnica e econômica, o anteprojeto, o próprio projeto, as especificações, os orçamentos, as programações e etc. A execução propriamente dita da obra, uso, operação e manutenção, quando a obra é entregue, o edifício é entregue ao usuário. Nesse caso, eu vou até distinguir entre uso e operação, como sendo atividade a ser realizada pelo usuário dentro de condições previstas, uso. Eu estou usando essa edificação nesse momento para apresentar essa disciplina, mas estou operando alguns equipamentos operação como um conjunto de atividades a serem realizadas em sistemas e equipamentos. Portanto, a edificação colocada ao usuário para que ele possa usar, operar e obviamente o usuário manter. E ao final da vida útil dessa edificação ou ao final de algum critério adotado, se porventura necessário, a demolição. Portanto, o ciclo de vida do edifício composto aqui por quatro fases distintas. Por planejamento e projeto, conceituei uma fase, usei esse termo único. A execução, o uso, operação e manutenção, e a demolição. Eu fiz uma figurinha ali, no slide anterior, que não é bastante feliz. Vou voltar nessa figurinha. Não é feliz porque essas fases estão aqui mostradas como se fossem parecidas, como se fossem iguais. Mas, na verdade, não são. Há características distintas entre essas fases que é importante conhecê-las. Essas fases do ciclo de vida do edifício têm agentes envolvidos bastante diferentes. Incorporador e projetista naquela primeira fase de planejamento e projeto. O executor de obra, o construtor na fase de execução da obra. E após, obviamente, o usuário, o ocupante, o proprietário. Ao longo dessas fases, os tempos são bastante diferentes. Naquele slide anterior, as fases tinham um tempo bastante próximo ou iguais. Ali estava a falha no modelinho que eu havia adotado. Né? Esse tempo de desenvolvimento é diferente. Projeto e execução, a fase de projeto e execução somada juntos, representa um, dois, três, quatro anos. A fase de uso, operação e manutenção realizada pelo usuário representa uma etapa bastante maior. E vou aqui adotar, por exemplo, como 150 anos. Obviamente que isso é bem maior do que isso. Portanto. As fases iniciais são pequenas em comparação ao uso, operação e manutenção. E também são distintos a distribuição de custos. O custo envolvido nas fases iniciais, e aí projeto e execução da obra, representa em torno de 20 a 25% de todo o custo do ciclo de vida do edifício. Entretanto, o uso, operação e manutenção. Representa em torno de 75% a 85% desse custo que eu vou entender como sendo um custo global. Vou chamar de custo global. Esse é um termo que daqui a pouco eu vou conceituar. Conceituar melhor. Interessante que nessas fases impactam uma em relação à outra. A fase precedente impacta de um modo bastante significativo na fase posterior. E uma das fases mais importantes é a fase de projeto. Esse gráfico, ele representa ou mostra exatamente a potencialidade em que eu posso influenciar os custos e funcionalidade das fases precedentes, principalmente o uso, operação e manutenção, que aqui está mostrado como a fase de utilização apenas. Em relação ao tempo, essas fases podem apresentar importâncias distintas ou potencialidades para influenciar custos e funcionalidades que decrescem. Como eu havia comentado, a fase de projeto em relação à manutenção é uma das mais importantes. Obviamente que a fase de montagem de custo ou de composição de custo é bem maior, como eu já havia aqui expressado, em relação ao uso, operação e manutenção. O impacto do projeto na manutenção, não sei se ficou claro, mas as decisões tomadas na fase de projeto e especificação influenciam de modo bastante significativo na vida útil, na periodicidade da realização das atividades de manutenção e na manutenibilidade. É um termo que eu não sei se vocês já tiveram contato, bastante próprio para manutenção, obviamente, adotado com frequência como mantenabilidade na manutenção industrial, mas que aparece muito, e que é utilizado na norma de desempenho, como aqui estou utilizando para a nossa disciplina de manutenção predial. Vou dar um exemplo desse impacto da decisão do projeto tomado para as atividades de manutenção. Uma fachada de edifício na cidade de Londrina. Aliás, eu tirei essa foto em 2010, na época da Copa de 2010, tem ali a bandeirinha do Brasil ainda. Estamos em 2014, não sei qual é a condição que se tem hoje, mas havia sido feita uma intervenção na fachada desse edifício. Ela está recomposta, de uma certa forma, com, estes, com essas placas cerâmicas coladas, aderidas na fachada do edifício, como aqui estou destacando. As né? juntas de movimentação que foram especificadas ali na fase de projeto e foram executadas, essas juntas de movimentação horizontais, como aqui vou ap ap apontar com o mouse. Estão posicionados a cada dois pavimentos. A norma que trata em relação a isso, que diz como isso deve ser feito. O material de preenchimento dessas juntas é realizado com poliuretano. Então, essas juntas de movimentação trabalham, funcionam para que essas placas fiquem bem aderidas e para que essas juntas absorvam essa movimentação em que ocorre nessa fachada. Né? Só que é uma junta de poliuretano. E esse poliuretano não tem uma vida útil grande. Ou seja, eu preciso substituir. Para substituir, eu preciso ali montar um balancinho, ou um outro equipamento, para que o um funcionário possa ir até aquele local, retire esse material de junto e aplique o um novo material de junto, a fim de que a água não adentre nestas juntas de movimentação e que possam, adentrando por trás dessas placas cerâmicas, virem a descolá-las. Não sei se vocês notam nessa imagem que há ocorrência de eflorescência nessas fachadas, o que pode indicar a já entrada de água passando por essa argamassa, retirando alguns materiais que vêm se depositar na superfície. Pode ser um indicativo aqui em relação ao que está se manifestando. Mas é um material importante, de um sistema importante que reveste, tomada numa fase bastante antecedente, em que há implicação da intervenção de manutenção. A fachada desse edifício poderia ser é, substituída ou construída, projetada e construída, por exemplo, com uma tinta acrílica, que tem um custo inicial mais baixo. O material utilizado para se fazer o revestimento com tinta é mais barato. A mão de obra é um custo menor. Em comparação a revestir essa fachada com a placa cerâmica, o custo da placa cerâmica é maior, o custo da argamassa colante para aderir. Também não é baixo, o custo da mão de obra envolvida também é maior. Portanto, aqui é um exemplo em que eu tento destacar, ressaltar essa importância das decisões de projeto que impactam na manutenção de edificações. O termo manutenibilidade precisa ser aqui destacado, preciso definir esse termo e vou aqui utilizar o que, tá, o que consta na nossa norma de desempenho de manutenção, na nossa norma de desempenho de edifícios habitacionais. Vou voltar de novo a NBR 15.575, Eu vou usar a parte 1. A manutenibilidade está definida como o grau de facilidade de um sistema, de um elemento ou componente de construção, obviamente, de ser mantido ou recolocado num estado no qual ele possa executar as suas funções exigidas, as funções requeridas quando a manutenção obviamente é executada sobre condições determinadas, procedimentos e meios que foram estabelecidos previamente, ou seja, definições e procedimentos que foram tomados com antecedência e que são estabelecidos por meio de um documento chamado de manual do uso, operação e manutenção que deve ser entregue ao usuário. Exemplo para edificações habitacionais em que se tem a obrigatoriedade de se entregar esse documento ao usuário, ao síndico, manual do uso, manual do condomínio. Não sei se ficou claro, mas a manutenibilidade é um conceito relacionado ao projeto, uma característica de projeto. E a ocasião mais adequada para se pensar em manutenibilidade é exatamente no momento do projeto. A ocasião mais adequada para analisar os aspectos de manutenibilidade de um componente, de um elemento construtivo, está exatamente na fase de projeto. Vou aqui demonstrar alguns desses princípios para que a gente possa entender essa manutenibilidade e os princípios que o envolvem. Mas vou usar esses princípios lá da manutenção industrial e vou fazer um comentário para nós aqui em construção civil. Os princípios que envolvem a busca da melhoria dessa facilidade de fazer manutenção são aqueles associados à qualidade de serviço a ser executado, à segurança do pessoal, do meu funcionário e das instalações. Os custos e o tempo da indisponibilidade. O custo e o tempo da indisponibilidade. Disponibilidade é o tempo em que eu não tenho disponível a edificação para ser uso, ou parte de edificação para ser uso, para ser utilizada. Né? A consideração da intercambiabilidade. A padronização de sobressalentes. Sobressalente é um termo que a gente usa em manutenção também predial. Que são os materiais ou peças que eu vou utilizar para fazer a reposição, a substituição. São chamados de sobressalentes. E a padronização de componentes e elementos na organização. Essa intercambiabilidade é aquela que dá uma flexibilidade em eu poder utilizar um outro material que me leva à mesma função. A utilização de sistema de detecção, indicação de desgaste, desgaste, condições anormais ou falhas que permitam a atuação orientada do pessoal da manutenção, a facilidade com que eu tenho então a identificação dessas falhas. O emprego de técnicas de domínio geral para fazer a manutenção. Quanto mais fácil essa técnica, mais fácil de fazer a manutenção, melhor é a manutenibilidade. A facilidade de montagem e desmontagem dos componentes e elementos. A facilidade com que eu tenho em acessar aquele local em falha, de retirar, substituir, recuperar aquele material a qualidade das informações técnicas relativas à manutenção com clareza, simplicidade e concisão, ou seja, essas informações que são repassadas a quem efetivamente vai executar a manutenção. Esses princípios são básicos e que levam a entender manutenibilidade e a busca da manutenibilidade e que possam ser aproveitados também para nós, o no nosso caso na construção civil. Outro tema bastante importante. E que eu já utilizei aqui várias vezes. Eu preciso definir falhas e anomalias construtivas. Os dois termos são sinônimos. Falhas e anomalias construtivas estão definidas na norma de desempenho como sendo uma ocorrência que prejudica a utilização do sistema ou do elemento construtivo e que resulta, obviamente, num desempenho inferior ao exigido, ao requerido. Vou me aproveitar do pessoal de manutenção industrial, e vou usar a norma que eles utilizam com frequência, a NBR 5462, que trata de mantenabilidade, de confiabilidade. Uma falha é um evento que se caracteriza como o término da capacidade de um item, nosso caso aqui, um componente construtivo, um elemento construtivo, um sistema construtivo, em desempenhar a sua função exigida. Parece que os termos são bem próximos, né? o que é uma vantagem, que dá a possibilidade de nós entendermos os princípios que se adotam na manutenção industrial para aplicarmos aqui na manutenção das nossas edificações. Vou usar uma norma de inspeção predial do Instituto Brasileiro de Abrações e Perícias, de 2002, fácil de ser é, disponibilizado e que está colocado ali para vocês como material complementar. Anomalias e falhas são não conformidades, são deficiências. Que impactam na perda precoce do desempenho real ou futuro dos elementos e sistemas construtivos. E que, obviamente, levam à redução da sua vida útil projetada. A norma de inspeção predial do IBAP já está em conformidade com a norma de desempenho de habitações. Falhas e anomalias construtivas ocorrem em duas situações, que eu gostaria de deixar bem claro. A situação em que um componente, um elemento deixa de operar, a falha é facilmente identificada. Exemplo, o desarme do disjuntor de um circuito elétrico. Uma falha qualquer leva ao desarme do disjuntor. Essa falha produz uma pane em que eu não consigo operar aquele sistema elétrico. Porém, na construção civil, há situações em que o componente, o elemento construtivo, ele vai se degradando ao longo do tempo. Dessa forma, não tem de um modo claro a caracterização de falha. Eu preciso ter um critério de falha. Eu preciso especificar esse critério de falha. É claro que uma peça, um elemento construtivo, um componente construtivo, não tem apenas uma forma característica para falhar. Tem várias. Há várias maneiras, há vários modos de falha. O modo de falha é a maneira com que ela é observada. E o seu impacto na, na operação de um item de um componente de um elemento de construção e causa raiz é causa imediata da falha ou seja aquela que eu consigo ali imputar o evento acionador do processo daquela falha que eu estou nesse caso aqui me envolvendo para tentar exemplificar o que é bastante comum para nós um pilar uma peça um elemento em concreto armado, um elemento estrutural em concreto armado. Represento aqui ao lado o mecanismo de formação da corrosão que leva aos regalhões, neste exemplo, para uma extremidade inferior de um pilar importante em um edifício. Há, nesse caso, o adentramento, sim, há. A penetração de agentes agressivos, que atinge de uma certa forma madura, a armadura. Vamos falar bastante sobre isso na unidade que vai envolver concreto armado. Que leva à dispersificação da armadura, e cujo produto da corrosão da armadura é expansível e que gera fissuras, um modo de falha, a fissura como a que estou apontando. Que ao longo do tempo leva à formação de lascas, o lascamento do concreto. E aí eu tenho o vergalhão exposto como imputado, como indicado aqui na foto maior. Ou seja, um mecanismo de formação em que há aqui uma falha sendo caracterizada. Gostaria de ressaltar, isso é bastante interessante, que a vida útil em elementos de concreto armado geralmente está relacionada com o início do processo de corrosão, no momento que se instala a corrosão, ou seja, o momento em que há a despassivação da armadura em que se inicia o processo de corrosão, eu posso entender o final da vida útil nesse aspecto para as peças ou os elementos em concreto armado. Outro exemplo é como aqui mostro nessa imagem as pinturas. A pintura, como película de proteção de revestimento argamassados, como pe película de proteção de elementos metálicos. A pintura tem uma vida útil. E eu vou identificar o final dessa vida útil por meio de uma falha, bem característica, um modo de falha. Se você passar a mão, como eu estou aqui mostrando nessa imagem, sobre a superfície da parede, pintura PVA é mais fácil de identificar, ou pintura acrílica também é fácil de identificar. Se você passar a mão e sobre a sua mão vieram os pigmentos desta película de tinta, significa que a película que envolvia a, o, a resina que envolvia esse pigmento e que mantinha ali aderida já se degradou ao, ao longo do tempo e que provavelmente essa película já não tem mais capacidade de fazer a proteção. Para o substrato, para a argamassa ou para qualquer outro. Nesse caso, o revestimento de uma parede. Isso né? é uma forma de identificação, isso é uma forma de expressão, uma forma de representar a falha como eu havia aqui conceituado. Algumas observações importantes em relação a isso, em relação ao que eu estou aqui comentando. Se há um modo característico e predominante da falha, se a falha acontece de uma maneira característica, então é possível que a gente possa usar a manutenção preventiva como estratégia principal, se isso acontecer. Se não possui, revisões programadas, o que é característica da manutenção preventiva, vão afetar muito pouco o nível de confiabilidade desse meu elemento, desse meu componente construtivo. Ou seja, se a falha ocorre de modo aleatório, então, a manutenção corretiva e a inspeção predial são aqui elementos fundamentais para que eu possa desempenhar da melhor maneira a manutenção de edificações. Posso medir falhas. E aqui estou representando a medição por meio de três aspectos ou indicadores: taxa de falhas, frequência com que ocorre a falha. Vou mostrar no próximo slide, vou fazer um comentário em relação a isso. Confiabilidade, como sendo a probabilidade da falha não ocorrer. Ao longo do tempo, a probabilidade de não ocorrer vai diminuindo. E a disponibilidade, como sendo o período de tempo disponível para operação. Importa para a gente aqui, introduzindo manutenção predial, conhecendo manutenção predial, taxa de falhas. Uma relação entre a quantidade de falhas ou o número de falhas num certo período, num tempo de operação. A taxa de falhas ela não é constante ao longo do tempo. A taxa de falhas varia. No primeiro momento, a taxa de falhas é alta. Nesse momento ou nessa, faz, nessa fase, o que é, geralmente ocorre são erros de projeto ou erros de execução, que levam. A ocorrência de falhas. Essa fase é chamada de mortalidade infantil. Essa curva, aliás, característica, é chamada de curva, de, curva da banheira, bastante comum na manutenção industrial. Ela é uma curva modelo para a gente poder entender esse conceito em que eu estou aqui discutindo com vocês. Nesse momento, então, indica que erros de projeto ou erro de execução são provavelmente as causas principais. Que possam levar à ocorrência dessas falhas. Após isso, há uma diminuição dessa taxa de falha e uma constância dessa taxa de falha. Esse período, essa fase chamada de maturidade, em que se eh, chega próximo ao final da vida útil e aí sim o envelhecimento com o aumento da taxa de falhas. Outro. Uh, aspecto bastante importante, outro termo bastante importante, outro conceito relevante para a manutenção de edificações, é do que eu venho aqui discutindo e venho tratando o desempenho. Desempenho físico, estou usando mais um terminho, mais um outro termo, desempenho físico e funcional, mas que vou aproveitar a norma de desempenho de edificações habitacionais, NBR 15575, a parte 1, basicamente. Que entrou em vigor em 2003 aqui no Brasil, que define desempenho como comportamento e uso da edificação e de suas partes. Aliás, como observação aqui ao lado, infelizmente, como eu já havia comentado, a gente não tem uma norma de desempenho para edificações escolares, uma norma de desempenho para edifícios comerciais. Seria ótimo, talvez a gente ainda vá ter isso ao longo do tempo. Mas o que é interessante, o que é importante, é que desempenho físico e funcional é entendido como comportamento em uso de uma edificação e seus sistemas, representados ali como as necessidades do usuário, estabelecidos em três vertentes principais. É o que consta na nossa norma de desempenho de edificações habitacionais. É importante conhecê-la, porque ela envolve manutenção, ela trata de manutenção de uma maneira bastante sistematizada. E por, isso, por, esse, por esta razão é que eu sempre cito nessa aula introdutória, nessa nossa primeiro, nesse nosso primeiro encontro. Exigências dos usuários com relação à segurança, segurança estrutural, segurança contra o fogo, segurança no uso e na operação, habitabilidade, aí envolvendo estanqueidade, desempenho térmico, acústico, lumínico, saúde, higiene, qualidade do ar, funcionalidade e acessibilidade, conforto tátil e antropodinâmico. E o que é bastante interessante é que a nossa norma de desempenho também leva em conta a sustentabilidade, a durabilidade, a manutenibilidade, como está aqui colocado e eu havia aqui anteriormente comentado na aula de hoje, e o impacto ambiental. A norma de desempenho, ela estabelece requisitos e critérios de desempenho em que eu possa transformar aquelas exigências de modo que eu possa apurar se efetivamente se comporta ao longo do tempo. Requisitos de desempenho e critérios de desempenho é o que está contido na norma de desempenho. Requisitos são condições que expressam qualitativamente os atributos que o edifício habitacional, é uma norma, como aqui estava comentado, especificamente para edifícios habitacionais e seus sistemas, e deve possuir a fim de que possam satisfazer as exigências do usuário. Exemplo: resistência ao escorregamento do piso. Transformo isso em algo que eu posso medir, em uma expressão quantitativa, os critérios de desempenho. São expressões quantitativas desses requisitos, expressos em algo que eu possa mensurar, em quantidades mensuráveis, a fim de que possam ser objetivamente determinados, apurados, avaliados e medidos. Portanto, resistência ao escorregamento do piso pode ser traduzido em coeficiente de atrito. Posso medir, posso especificar, posso verificar em relação a isso. O desempenho físico e funcional pode ser entendido a partir desse gráfico, de novo extraído lá da norma de desempenho, e que pode ser aplicado, obviamente, não apenas agora só em edifícios habitacionais envolve aí qualquer outra edificação, né? Desempenho no momento T0, vou chamar aqui de momento zero, máximo. Ao longo do tempo, vai se degradando. Sem atividades de manutenção, vou atingir aquele nível mínimo exigido. Com atividades de manutenção, posso prolongar essa vida útil. Vida útil com manutenção, vida útil sem manutenção. Comportamento ao uso ao longo do tempo estabelecido. A partir de níveis de exigência, níveis mínimos de desempenho. Bem diferente do que a gente estava acostumado a tratar. Né? A maioria de vocês trabalham, e devem ser dessa forma, com as normas prescritivas, que prescrevem alguma coisa. É um conjunto de requisitos e critérios estabelecidos como um, para um produto ou um procedimento específico, uma técnica, um método, com base na consagração do uso ao longo do tempo. Ou seja, eu vou estabelecer requisitos e critérios de uma norma técnica com base na experiência da aplicação daquele componente, daquele material, daquele elemento, ao longo do tempo, verificado ao longo do tempo. Uso o exemplo aqui do bloquinho cerâmico, componente cerâmico que está ali estabelecido na norma NBR 15270, dividido em várias partes, a parte 1, que trata especificamente de terminologia e requisitos. É uma norma prescritiva. Fala quais devem ser as dimensões, largura, altura e comprimento, qual é a tolerância dimensional, fala qual deve ser a espessura do bloco, a espessura da parede interna do bloco, fala qual deve ser a resistência à compressão, fala qual deve ser a absorção de água, entre outros requisitos. Uma dica: para atender a norma de desempenho, obrigatoriamente deve-se especificar e executar. Ou seja, adquirir e aplicar produtos ou serviços em conformidade também com essas normas prescritivas. Senão não consegue atender. Vida útil, vida útil de projeto e prazo de garantia. Falei de vida útil, vou conceituar vida útil. Período de tempo em que um edifício e o seu sistema se prestam às atividades. Coloquei a linha negrito para os quais foram projetados e construídos, considerando aí as intervenções de manutenção. Posso aumentar ou diminuir essa vida útil. Considerando a periodicidade, a correta execução dos procedimentos de manutenção que foram especificados num documento que a gente utiliza, que a gente elabora, que a gente entrega, chamado de manual de uso, operação e manutenção. Vou me referir a uma outra norma apenas para complementar essa definição. A vida útil de um item corresponde ao intervalo de tempo que começa de um determinado instante e, de e termina quando a taxa de falhas torna-se aí nesse caso inaceitável. Voltando aí no termo que eu havia ali anteriormente conceituado como taxa de falha, é uma forma também de expressar. Mas são nesse caso aqui expressões bastante semelhantes, né? Vida útil, como uma medida, portanto, temporal da durabilidade. Se fosse possível ter informações como essa, principalmente para o projetista, mas também para quem faz manutenção de edificação, né? para elaborar os planos de manutenção, esse é um exemplo de uma medição da degradação da fachada de revestimento cerâmico aderido, colado com argamassa colante. Nesse caso, são 80 casos. Foram representados aqui como um relatório e estão demonstrados aqui pela cidade de Lisboa. Alguns desses trabalhos também começam a ser é, desenvolvidos com resultados também para nossas condições aqui brasileiras. Ele faz um comparativo em que se tem ali a, a posição das fachadas norte, sul, leste e oeste, a idade da edificação aqui no eixo do x. E a severidade com que ele determinou por meio de um critério das patologias que se manifestam no revestimento de fachado. Ao longo do tempo, essa degradação é maior, ao longo do tempo, nesses 80 casos ele consegue aqui demonstrar uma curva de degradação. E é estabelecido um nível eu poderia entender qual seria essa vida útil, se fosse possível ter essa informação. Seria bastante vantajoso para quem projeta, mas também para quem faz a manutenção de edificação, principalmente as intervenções periódicas. Né? Há metodologia para isso, essa é uma norma internacional e fala como se deve fazer essa previsão de vida útil. Mas não é bastante comum para as nossas condições, a gente não tem ainda essas informações. Né? Em que eu possa ali avaliar essa degradação. Por meio de inspeção e edificação, por meio de envelhecimento em ambientes, em estações naturais, ou por meio de um ensaio acelerado. Né? A partir daí eu teria informações que poderiam me é, identificar essas curvas de degradação, ou poderiam me dar respostas para eu processar essas funções de desempenho versus tempo. Né? Essas informações começam a chegar ou começam a ser produzidas para nós. Seria interessante que eu tivesse uma informação como essa. Né? Esse é um exemplo, não é brasileiro, é espanhol. Que eu coloco também ali como material complementar, até porque está disponível na internet. O espanhol aqui é catalão. Cobertura de telhas. O que é importante para nós é que essa ficha... Ela se refere a quais são as possíveis patologias, nesse exemplo aqui, uma cobertura, né? Quais são as, as operações de manutenção, e descreve as principais ma, operações de manutenção e referencia a periodicidade para que ela ocorra. Estabelece níveis de intervenção em relação às condições de exposição, nível de, de manutenção alta em condições de exposição mais rigorosas nível de manutenção baixa, nível de manutenção média. Portanto, ela nos dá aqui informações com relação à periodicidade das principais intervenções de manutenção e também dá uma estimativa de vida útil também em relação a esses níveis de manutenção. Seria interessante que eu tivesse essas informações não só para quem projeta, mas no nosso caso aqui para manutenção predial. As informações começam a ser disponibilizadas, começam a ter a vantagem de trabalhar com essas informações. Né? Isso é bem interessante. As informações uh, nos levam às condições bem mais fáceis de tanto para quem projeta, mas também para nós aqui que envolve a disciplina, para quem faz a manutenção de edificações, que programa, que estabelece planos de manutenção. De novo, infelizmente a gente não tem grande quantidade dessas informações, começam a aparecer essas informações. Vida útil a ver conceituado, vida útil de projeto, como um termo novo ali na norma de desempenho, que obriga, aliás, o projetista a gravar no seu projeto. Né, qual é a vida útil que ele considerou? Vida útil tem que ser entendida como uma estimativa teórica. Vida útil está definido na norma de desempenho como um período estimado de tempo para qual um sistema é projetado a fim de atender aos requisitos de desempenho estabelecido na norma de desempenho. Considerando, de novo, o atendimento aos requisitos das normas aplicáveis, o estágio do conhecimento no momento do projeto, das condições em que foram consideradas no projeto. E supondo aqui o que nos envolve supondo o cumprimento da periodicidade e correta execução dos processos de manutenção especificado nos respectivos é, manual de uso, operação e manutenção, ou seja, as intervenções de manutenção, as especificações quanto às intervenções, as periodicidades já estão todas estabelecidas para que possam ser ali seguidas, para que possam ser ali empregadas. A norma de desempenho eu vou aqui usar uma das suas tabelas. A norma de desempenho, ela traz uma tabela de exigência. E ela estabelece a norma de desempenho, as exigências para o sistema estrutural, piso interno, vedação vertical interna e externa, cobertura e sistema hidrossanitário. E ali estabelece como nível mínimo, é nível mínimo de desempenho, aliás, a norma de desempenho estabelece três níveis de desempenho: nível mínimo, intermediário e superior. O nível mínimo: uma estrutura deve apresentar uma vida de útil de projeto, deve ser projetada dessa forma para 50 anos, no mínimo 50 anos. Né? Pisos internos, maior ou igual a 13. Vedação vertical externa, fachada, maior ou igual a 40. 40 anos. Vedação vertical interna, paredes internas, maior ou igual a 20 anos. Cobertura maior ou igual a 20 anos. Sistema hidrosanitário maior ou igual a 20 anos. E ela estabelece um método para que você possa apurar essa vida útil de projeto também para outros componentes, não apenas para o sistema, mas usa o sistema como referência. Né? A determinação da vida útil incorpora três conceitos essenciais. Nesse caso, no um método utilizado na norma de desempenho. Né? Leve em conta o efeito que uma falha no desempenho do subsistema ou elemento acarreta. Leve em conta a maior facilidade ou dificuldade de manutenção, ou seja, manutenibilidade, em caso de falha no desempenho. E leve em conta custo. O custo da correção da falha, considerando inclusive o custo da correção de outros subsistemas ou elementos que são afetados por aquela falha, o que é bastante comum na construção civil, né? E aí vem um exemplo da norma de desempenho. Está ali colocada como exemplo, não como obrigatoriedade. Um exemplo em que se pode buscar a vida útil de projeto para alguns componentes, para alguns elementos. Em relação a isso, sugere-se a partir daquela metodologia e chega-se nessa tabela exemplificada né? na estrutura principal, nas estruturas auxiliares. Na vedação externa, na vedação interna, na cobertura, no revestimento interno aderido, no revestimento interno não aderido, no revestimento da fachada aderido e não aderido, no piso externo, na pintura, na impermeabilização, nas esquadrias externas, nas esquadrias internas e por aí vai. Essa é uma parte da tabela em que se exemplifica, a partir daquela metodologia, como eu posso estabelecer a vida útil de projeto para elementos. Para sistemas, prazo de garantia é um termo que envolve o estabelecimento de um documento. Prazo de garantia legal, definido por lei, é o período de tempo previsto em lei que o consumidor dispõe para reclamar de vícios ou, aqui entre parentes defeitos, defeitos. Né? Há uma diferença em esses dois termos, principalmente sobre o ponto de vista legal. Verificados na compra de produtos duráveis é o caso das nossas edificações. Estabelecido no Código Civil Brasileiro. O Código Civil Brasileiro, artigo 618, diz o seguinte: e é bastante importante, e eu vou ressaltar. Nos contratos de empreitada de edifícios ou outras construções consideráveis, é isso que está no Código Civil Brasileiro, o empreiteiro de materiais e execução responderá durante o prazo irredutível de cinco anos. Ou seja, o prazo de garantia legal. Segundo o Código Civil Brasileiro, é de cinco anos. Claro, pela solidez e segurança do trabalho, assim em razão dos materiais como do solo. Aliás, é o único eh, produto, vou chamar de uma certa forma assim, durável, né, estabelecido em lei no Código Civil Brasileiro com prazo de garantia. Não há mais. Há no Código de Defesa do Consumidor, de 30, 60, 90 dias. Mas no Código Civil Brasileiro, apenas a construção civil, o edifício, a edificação, tem esse prazo estipulado em lei, de cinco anos no Código Civil Brasileiro. O prazo de garantia certificada, vou voltar aqui no slide que tem a definição, é o período de tempo acima do prazo de garantia legal acima do prazo oferecido voluntariamente pelo fornecedor. Nesse caso, incorporador ou construtor, na forma de um documento legal, de um certificado, de um termo de garantia ou de um contrato. Exemplos aqui de prazo de garantia que estão colocados ali na norma de desempenho. Para fundações, exatamente estrutura, para fundações, estruturas, estruturas periódicas, os cinco anos como prazo de garantia legal, levando em conta, obviamente, o Código Civil Brasileiro. Né? Em outros casos, há um período ali maior. Ali, desculpe, é um período ali menor sendo colocado como exemplo. Né? Para a gente então, poder entender o que eu quero aqui discutir e diferenciar entre prazo de garantia legal e prazo de garantia certificado. A norma de desempenho, aliás, ela vai um pouquinho além e, para os níveis de desempenho, ela trabalha com um nível de desempenho mínimo, intermediário e superior, sendo que o superior. Essas vidas úteis elas são acrescidas em mais 50%. Importante também é não apenas tratar destes termos que eu aqui desenvolvi até o momento. Mas também é importante tratar de custos da manutenção de edificações. Às vezes é um dos aspectos mais relevantes, e que o gestor numa posição superior sempre se preocupa. Ou, ou aliás, é o que mais. Tem se preocupado. Vou distinguir o custo da manutenção de edificação em duas parcelas importantes ou duas parcelas principais. O custo da manutenção pode ser entendido pela somatória de custos diretos e custos indiretos. Custos diretos e custos indiretos. A formulinha abaixo é a representação dos custos diretos e a outra é dos custos indiretos. Do que se compõem os custos diretos? O custo direto se compõe do custo da mão de obra direta, aquela que executa a atividade de manutenção. O custo direto ainda se compõe do custo de material e sobressalente, que a mão de obra utiliza para poder fazer a intervenção. Mas também ela envolve o custo de equipamento, o custo de ferramenta, que é necessário, nesse caso em aluguel, para que se possa realizar a manutenção. Entretanto, para isso acontecer, há outros custos, chamados de indiretos. É necessário administrar, é necessário ter gestão dessas atividades. É um custo de administração e de gestão. Esse é um custo indireto. Somado a uma outra parcela das despesas gerais, e ainda mais outra, mais fácil de ser entendida numa empresa. Quando um equipamento não opera e fica indisponível, não produz. Há uma queda de faturamento, há né? uma queda, a uma perda de receita. Né? Isso pode ser verificado em algumas edificações em relação a esse aspecto que eu estou comentando. O importante é que os custos de manutenções aqui estão explicitados como duas parcelas distintas: os custos diretos e os custos indiretos de manutenção. Deve ser também analisado uma perspectiva um pouco maior uma perspectiva global. Análise distribuída ao longo da vida útil da edificação. A gente já viu essas fases, já conceituou essas fases, já entendeu essas fases. Ou seja, o custo que se numa expectativa, numa perspectiva desculpe, de custo que eu vou aqui identificar e denominar de custo global. Ser global, custo global, como sendo a somatória de três parcelas: custo inicial, custo de uso e operação já distinguimos o que é uso e operação e custo de manutenção objetivo aqui da nossa disciplina né? custo inicial são todos aqueles custos que correspondem a vou inserir compra de terreno às vezes não é aqui é utilizado na manutenção para entender custo a compra do terreno mas vou aqui inicialmente adotar a elaboração de projeto o custo para a elaboração é, de estudos a execução propriamente dita da obra, ou seja, o custo de construção, como a gente identifica facilmente, taxas, licenças, etc. Portanto, o custo global é a somatória do custo ao longo de todas as fases, né? aqui entendido dessa forma. Né? O custo de uso e operação está relacionado com as despesas com consumo de energia elétrica, com consumo de água, gastos com esgoto e assim por diante. Né? E manutenção, como aqui a gente está tratando. Né? Essa abordagem leva em conta uma análise de ciclo de vida lcc ou é mais comum ser identificada né? e leva em conta a intenção de se buscar uma manutenção mais rentável possível. eu havia exemplificado e havia indicado o curso de manutenção aliás perdão havia indicado a utilização do revestimento de uma fachada difícil alguns slides anteriores nessa aula. E, como alternativa, a possibilidade de não aplicar revestimento cerâmico, mas aplicar uma tinta acrílica. Né? O custo inicial de um revestimento cerâmico é alto, mas o custo de manutenção tem de ser menor. A periodicidade da intervenção num revestimento de placa cerâmica é menor. Ao contrário, aplicar tinta acrílica tem um custo inicial mais baixo se comparado a um revestimento cerâmico. Tem um período de intervenção. Menor, que ao longo do tempo, uma abordagem aqui de custo de ciclo de vida me leva àquele mais rentável. Esse conceito também é bastante é, tratado e está envolvido na norma de desempenho. Né? O perfil do custo de manutenção de edificação eu posso entender da seguinte forma. E vou retratar da seguinte forma. Há um custo médio que eu vou entender como sendo anual. Custo médio anual. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que ao longo de 50 anos, 60 anos, eu possa somar todos esses custos e me referenciar a algo que eu possa entender de um modo mais fácil o custo. Vou aqui no slide. O custo médio anual, custo média por ano, a despesa média por ano que eu vou ter com manutenção e edificações correntes, é em torno de 2 a 4% do custo inicial. Aliás, desse custo inicial não se apura o custo do terreno, apenas custo de projeto e custo de construção. Ou seja, de 2 a 4% desse custo inicial tem que se envolver para manutenção edifi das edificações. Tem que se gastar com, com o edifício para fazer a manutenção. Por exemplo. Se um edifício com um custo inicial de um milhão de reais, em média, ao longo da fase de uso, operação e manutenção, se despenderá em torno de 20 mil a 40 mil reais, em torno de 2 a 4% do custo inicial. Entretanto, a distribuição desse índice é diferente ao longo do tempo. Nos primeiros cinco anos, geralmente. Não chega a atingir 2 a 4%. Esse gráfico que está aqui colocado reflete isso. Nos primeiros anos, essa relação é baixa. E aí, ao longo do tempo, ela tende a crescer. Esse valor é um valor médio, entre 2 a 4%, com uma referência bastante interessante. Para simplificar esse é o resultado. Obtido por um engenheiro, publicado numa. É, demonstrado uma dissertação de mestrado, que eu também coloco como material complementar. É uma dissertação de mestrado pública com resultados bastante interessantes. Vale a pena ler quem tiver a oportunidade. Nos edifícios em que o autor faz uma análise, três edifícios de uma construtora as entregues, em que se apura o custo da manutenção obrigatória o atendimento da construtora em função do prazo de garantia, ou seja, ao longo de cinco anos. Primeiro ano, segundo, terceiro, quarto e quinto ano. E apura é que, para essa construtora, esse índice atendido equivaleu a, provavelmente, 1%. Gostaria de utilizar esse exemplo apenas para ressaltar que, nos primeiros cinco anos, esse índice é mais baixo e, ao longo do tempo, esse índice tende a aumentar. O pessoal do Secov e sim dos com, geralmente eles indicam que nesses primeiros cinco anos referenciados ao prazo de garantia legal, os custos de manutenção somados estão entre 1,5% a 2% do custo de construção, aqui se refere ao custo de construção. Tomar cuidado só com essas referências. Interessantemente notar, é aqui eu vou usar um edifício com Finalidade hospitalar, um edifício hospitalar. O pessoal de arquitetura conhece bastante bem o professor Mascaró. Dentre as suas publicações, o curso das decisões arquitetônicas. Nesse caso aqui, o trabalho em relaciona-se a projeto de hospitais, e acabou sendo publicado o autor, professor Juan Mascaró, o curso das decisões arquitetônicas no projeto de hospitais disponível gratuitamente ali na Anvisa, quem quiser baixar, é bem interessante, para quem trabalha nessa área, obviamente, bastante interessante ser lido. O que eu gostaria aqui de ressaltar é que o professor Mascaro, ele separa os sistemas em duas grandes partes, os espaços construídos e as instalações. O que é interessante aqui anotar. Na construção, a participação desses espaços construídos Retirando as instalações, o que vale em torno de 60%. As instalações participam em torno de 40%. Entretanto, as instalações, quando se pensa em manutenção, tem uma participação do custo maior. Isso não só é válido em edificações hospitalares, isso é válido em edificações residenciais também. Em edificações comerciais também. A participação no custo de construção das instalações é menor frente às outras. Entretanto, ela sobe. Sobe bastante quando eu penso em manutenção. Eu vou exemplificar aqui pelo mesmo autor, Guilherme Cavalcante, naquela dissertação defendida em mestrado no IPT, em 2000, 2012. Para aquela mesma construtora em que o autor levanta dados e apresenta esses dados, por isso aqui eu publico, com a fonte aqui indicada: 14 edifícios entregues foram analisados no período de cinco anos, período de garantia legal, em que o autor ele apura quais são estes, estas falhas, em que elemento acontecem essas falhas. Instalações hidráulicas, esquadrias externas, revestimento de paredes, instalações elétricas, revestimento de piso, no primeiro ano, no segundo ano, no terceiro ano, no quarto ano e no quinto ano. Ao final ele cria um indexador, esse indexador não é de custo, mas de quantidade apenas, Entretanto, aqui eu gostaria de trazer esse exemplo apenas para indicar onde ocorrem estas anomalias numa condição de um edifício habitacional, residencial, convencional, como eu estou chamando aqui de edificações correntes. Né? Posso transformar isso aqui em custo. Esse indexador que o autor coloca não é custo. Estou tratando de custo, mas eu só quero aqui apontar essa importância para que eu possa entender onde. Esses elementos, ou essas falhas ocorrem, de que forma esses custos poderiam ser identificados. Né? Mas também eles são distribuídos ao longo do tempo. Nesse exemplo, que também não é brasileiro, está né? indicado como fonte uma tese de doutorado defendida lá em Portugal, em 2010. Vou fazer um parênteses para dizer que uma grande parte de informações que são relevantes para quem trabalha com manutenção de edificação estão sendo agora. Sendo publicadas por meio de trabalho e pesquisa e investigação lá em Portugal. Trabalha-se muito com manutenção de edificações e tem uma vantagem para nós brasileiros exatamente que é a língua. Né? Mas aqui, o que eu gostaria de ressaltar é que ao longo do tempo a distribuição desses custos também é variável. E não sei se vocês conseguem identificar, mas há picos que eu estou tentando apontar aqui pela seta, há picos desse custo de manutenção. Claro que neste exemplo, é um exemplo em que o autor, ou o autor, aliás, é uma engenheira, ela estabelece as intervenções preventivas, apura esses custos e, e soma esses custos. Mas isso é relevante para nós, porque numa edificação que eu estou colocando agora para ser utilizada, eu preciso entender esses momentos de pico para que eu possa, obviamente, fazer frente a esses momentos de pico. Com recursos necessários disponíveis para esses fins de pico, elas irão ocorrer. É o, que eu tô, é o que eu tento demonstrar aqui nesse perfil do custo de manutenção. Bom, em relação a essas informações que eu estou aqui tratando, perfil de custo envolve, nesse caso, vários fatores fatores de maior impacto por tipo de edificação. Nesse caso, a idade da edificação é importante, ou seja, edifícios mais velhos, obviamente terão um custo, como a gente já havia comentado e demonstrado a partir de um gráfico, maior. Esse índice é variável. Quanto maior a idade da edificação, aquele índice que eu havia apresentado de custo de manutenção em relação ao custo inicial, o custo de construção, tende a aumentar. Obviamente que a área construída também impacta. Quanto maior a área construída, obviamente, maior o custo de construção. Edifícios em altura. Quanto maior a altura, a tendência é a gente ter um custo de manutenção também maior. Estrutura e acabamento. Fácil de ser identificado. Equipamentos, estruturas mais caras, acabamentos mais caros, mais complexos, mais caros, obviamente, levam ao custo de manutenção mais caro. Eu preciso repor esses materiais, substituir esses materiais, recuperar parte deles. Obviamente, eu vou ter que substituir com materiais com mesma função, de mesmo desempenho, portanto, também de custo maior. Né? A taxa de ocupação. Edifícios com taxa de ocupação maior, ocupado mais vezes, com maior frequência, com maior intensidade, uma taxa de ocupação maior leva, obviamente, uma maior degradação, mais acelerada, e aí há uma apuração de custo maior. Edifícios públicos geralmente têm taxa de ocupação grande, né? Um hospital é um exemplo bem nítido em relação a isso, né? Uma quantidade de, de leitos acima de um previsto, em que se tem um hospital, ou o atendimento que se tem no hospital leva uma utilização maior das suas dependências, das suas instalações e, com certeza, obviamente, o aumento do custo de manutenção. É claro que a localização geográfica influencia de um modo importante. Um edifício implantado numa região litorânea tem um comportamento de custo, um custo de manutenção bem maior, se implantado com o mesmo projeto numa região mais abrigada ou menos exposta à condição de degradação. Né? Esses são os fatores principais que nos levam a entender eh, custos em manutenção de edificações. Tentei tratar então até agora desses conceitos, desses termos, para que a gente pudesse formar uma base, para que a gente pudesse ter uma condição para estudar a manutenção de edificações. Então, até nesse momento, nessa unidade de eh, estudos, Tratei de termos, tratei de conceitos, utilizei normas técnicas para que a gente pudesse construir uma base comum para que a gente pudesse entender manutenção de uma maneira melhor, mais sistematizada, que é o objetivo aqui da nossa disciplina. Bom, para todos os efeitos, a legislação federal aplicada, estadual, municipal, que é preciso ser conhecida, há regulamentos em que eu sou obrigado a atender, como eu apresento aqui nesse slide. Legislação federal, estadual e municipal. Já citei o Código Civil Brasileiro de 2002, o artigo 618, que tratava da garantia legal, do prazo de garantia legal de cinco anos para a construção civil. Não para todos os componentes, não para todos os elementos. Né? O artigo 1348, inciso 5, também do Código Civil Brasileiro que deixa bem claro qual é a competência do síndico em relação a isso, né? quando eu tenho um condomínio nesse caso. Né? Me refiro também ao Código de Proteção e Defesa do Consumidor de 1990, no artigo 39, inciso 8º, que veda na prestação de serviço em desacordo com as normas técnicas da BNT, ou seja, eu sou obrigado a seguir... As normas técnicas da BNT para fazer o meu trabalho. Isso é bastante importante. Estabelecido aqui no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Entretanto, há algumas cidades, já no Brasil, felizmente, que há legislação municipal que obriga que o usuário faça vistoria a partir de profissionais capacitados e habilitados. Ou seja, a obrigatoriedade. De vistoria e elaboração de laudo sobre as condições de segurança dos edifícios e ou suas partes. Né? Exemplo: Belo Horizonte, Santos, Porto Alegre, que eu me recordo, Londrina. Londrina é uma lei de marquises, em função de vários fatos ocorridos na nossa cidade, né? que obrigatoriamente nós seguiremos, somos obrigados a seguir. Né? Há, ah, entretanto, para executar a manutenção aqui voltada, para planejar e, e executar a manutenção, as normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho, a NR18 particularmente e a NR35. A NR18 que estabelece diretrizes no processo, nas condições e no meio ambiente de trabalho, na indústria da construção civil, nas atividades executadas na indústria da construção civil, e a manutenção. Então se insere em relação a isso. A NR-35, que envolve trabalho em altura, e uma grande parte desses nossos trabalhos são desenvolvidos em altura, né? NR18 e NR-35. Obviamente, as normas técnicas, algumas delas eu citei e utilizei aqui. A NBR 14037. É a norma técnica da BNT, publicada em 2011, revisada e agora publicada em 2011, que trata de diretrizes para elaboração de manuais de uso, operação e manutenção das edificações. Ou seja, ela estabelece requisitos para a elaboração e a apresentação dos conteúdos desse, desses manuais. A NBR 5674 de 2002, uma revisão da norma anterior também. 5674, mais de 1999. Né? Que trata especificamente de manutenção de edificações. Ou estabelece os procedimentos para se fazer manutenção de edificações. Que eu usei bastante na aula de hoje também. Né? Usei também na aula de hoje a NBR 15575, a parte 1 das partes da norma de desempenho, publicada em 2013. Né? Que envolve edifícios habitacionais. Infelizmente, a gente não tem para outros tipos de edifícios comerciais hospitalares, escolares, né? A NBR 16280 de 2014, recém publicada, que envolve especificamente a reforma em edificações, ou seja, estabelece requi requisitos para o sistema de gestão de reformas, né? Então, são normas revisadas é, ou são atualizadas ou foram elaboradas recentemente. Para que a gente possa utilizar em manutenção de edificações, também utilizei uma norma que é bastante interessante para quem for atuar na área e conhecer termos mais próprios, confiabilidade e mantenabilidade, é a norma 5462. Usei ela uma vez aqui na nossa disciplina, ou algumas vezes aqui na nossa disciplina, de 1994, não foi revista até hoje, mas os conceitos são utilizados e praticados até hoje. Há uma série de outras normas, em grande quantidade. Em geral, normas que prescrevem produtos ou serviços, né? E que eu coloquei como material complementar no AVA, a partir do levantamento realizado pelo Sinduscom Minas Gerais, de 2013, e que ajudam muito a entender, a conhecer as normas, verificar quais são as disponíveis e utilizá-las. Poucas. Envolve manutenção, como aqui refleti, como aqui expressei, como aqui utilizei. A maioria envolve produtos envolve serviços. Né? Como havia comentado, preocupamos-nos mais em projetar e executar e muito pouco em manter. A norma técnica do IBAP, Estudo Brasileiro de Avações e Perícias, e vou usar aqui o IBAP Nacional, a Entidade Federativa Nacional de 2012, também está disponível como material complementar, nós vamos ter uma unidade de estudo que vai tratar especificamente de, uma, de inspeção predial e falar que a gente tem uma comissão junto à BNT já elaborando a norma técnica da BNT nesse caso para inspeção predial eu acho que até o final do ano a gente possa já ter disponível essa norma de inspeção predial no começo do próximo ano né norma técnicas internacionais utilizei bastante aqui a 15331 entre outras né não está disponibilizado, obviamente, ali como material complementar, mas eu, os, os principais conceitos eu, eu, eu comentei aqui na nossa disciplina, nessa nossa aula de hoje. Em síntese, eu gostaria de dizer, na apresentação nessa aula de hoje, de conceitos, termos, ou seja, definições, manutenção de edificação como uma combinação de ações. Técnicas administrativas e de gestão, ou seja, não pense só a manutenção como atividade para executar a manutenção, a fim de manter e restaurar uma edificação ou suas partes e suas partes em um estado, em uma condição que possa desempenhar uma função exigida, uma função requerida. Falhas e anomalias, usei como sinônimos, né? Como você num evento, uma ocorrência. Que prejudica a utilização do sistema ou elemento construtivo, resultando num desempenho inferior ao exigido, ao estabelecido, ao requerido. E análise do ciclo de vida, com manutenção sob a ótica do custo global. Em síntese, esses. que eu gostaria de fechar a disciplina, esses três aspectos. A definição do conceito para falhas e anomalias, análise do ciclo global, entre outros que a gente comentou aqui na nossa disciplina e que tratamos aqui nesse nosso primeiro encontro, que eu espero que tenha sido produtivo, tenha sido proveitoso, e peço desculpa por ainda estar me adaptando com os equipamentos e o modo de apresentar a disciplina num ambiente como esse. Né? Gostaria de deixar bem claro ao longo da disciplina, e principalmente nesse nosso primeiro encontro, dessa relevância ou dessa importância da manutenção, como é que dada nessa oportunidade junto ao programa Hastec. Deixo também como atividade de aprendizagem. E aí eu fecho a disciplina, então, voltado o que está apontado no nosso livro, no guia publicado como referência dessa nossa disciplina Manutenção Pedial vejo como atividade de aprendizagem. Fundamentado no assunto discutido nessa unidade e em pesquisa a outras fontes, responda às seguintes questões. Pense sobre elas. De que forma a manutenção está associada ao desempenho funcional da edificação e suas partes. Quais são os componentes de custo direto da manutenção de edificações? Claro que há outras questões, mas gostaria que refletir algum pouco em relação a essa, que vocês tivessem a oportunidade de é, entender manutenção e cite uma decisão de projeto que impacte na manutenibilidade dos elementos e sistemas construtivos de uma edificação deixe então como atividade para tentar solidificar a nossa aprendizagem sobre manutenção que nós tivemos aqui na nossa aula de hoje eu agradeço pela oportunidade nós vamos ter ainda mais 11 encontros nós vamos desenvolver aquelas outras Unidades de estudo, né? dividi, como eu havia comentado no início dessa aula, em 10 unidades de estudo, que estão ali, estudos que estão ali colocados para vocês no livro, para que vocês possam acompanhar não só a aula de hoje, mas que possam se pre preparar também para as próximas aulas. Agradeço a oportunidade e boa tarde a todos. Nos encontramos na próxima sexta-feira. Obrigado a todos e até mais.